eu sentava no muro, se desequilibrou e caiu de maduro. Todos os monstros e os esqueletos ajudaram o monstrinho a ficar inteiro. Monstrinho ranzinza comia uma torta, mas ficou triste pois ele não gosta. Então os zumbis e vampiros amigos lhe deram uma sopa e um queijo fedido. Monstrinho ranzinza deu um tropeção e sua peruca caiu no chão. Então os fantasmas e as múmias com medo fugiram dos gritos atrás do arvoredo. Monstrinho ranzinza foi pro seu quarto, bateu a cabeça e ficou com um galo. Todos os monstros vieram ajudar pra que o monstrinho possa se animar. Bem-vindos à Casa Tirri! Prontos para um super passeio? Estou dirigindo, dirigindo o meu carro. Estou dirigindo, brum, brum, indo muito rápido. Estou dirigindo, dirigindo o meu carro. Estou dirigindo o meu lindo carro rosa. Chocolate. Espere um pouco, eu já volto. Experimente isso, um prato de cereais. É muito saudável e te deixa forte. Uau, que gostoso. Finalmente. Len! O que foi agora? Não! Não coma batata frita! Mas eu estou com fome! Eu sei que está! Por isso eu te trouxe algumas maçãs! Hã? Maçãs? Sim! Oba! Hora do doce! Len! Ah, não! De novo não! Que doce é esse? É um doce de laranja. Ah, por que você não experimenta uma laranja? Tá bom.
Vamos trocar por morangos frescos, então. É isso aí, Len. Agora você entendeu que é importante se alimentar bem. Yay! O Len chamou a Minnie, que disse então: não tem nenhum monstro embaixo do colchão. Quatro monstrinhos embaixo do colchão. Um deles saiu e bateu a cabeça. O Len chamou a Minnie, que disse então: não tem nenhum monstro embaixo do colchão. Três monstrinhos embaixo do colchão. Um deles saiu e bateu a cabeça. O Len chamou a Minnie, que disse então: não tem nenhum monstro embaixo do colchão. Verde! 30 pontos!
Cor vermelha, onde está? Vermelho! Uou, 40 pontos! Cor azul, onde está? Azul! 50 pontos! Isso! Arco-íris, onde está? Na mosca! Leon, você conseguiu 100 pontos! O quê? um monstro! Vamos montar um monstro! Você consegue achar sua perna? Oh-oh! Não é essa! Acertou! Muito bem! Uhul! Você consegue achar o braço do monstro? Agora está certo! Yay! Você consegue achar a cabeça do monstro? Está certo! Ela se encaixa no corpo! Cuidado! Os monstros estão vindo! Uma feira assombrada, Minnie! Sério mesmo? Uau! Isso é fantástico! Vamos! Uma feira mal assombrada, com esqueletos e com fantasmas. E uma bruxa com seu bastão fez um feitiço doidão. Então surgiu um monstro que estava se arrumando. Todos se foram quando o sol raiou. E assim a feira acabou, feira assombrada. Feira assombrada. Uma feira mal assombrada, com esqueletos e com fantasmas. Lobisomem mostrava seu dente canino e olhava com ar maligno. Então surgiu uma múmia, que de fome roía a unha. Todos se foram quando o sol raiou. E assim a feira acabou, feira assombrada. Iha! Feira assombrada. Assombrada, com morcegos e mortos-vivos. O zumbi soltou um arroto e um bafo bem cheiroso. Então surgiu um vampiro que acendeu uma fogueira. Todos se foram quando o sol raiou. E assim a feira acabou, feira assombrada. Feira assombrada. Feira assombrada. Esse ônibus é super arrepiante! Eu sei! Muito irado! Cidade, a roda do ônibus gira, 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 gira. A roda do ônibus gira, gira pela cidade. Cidade, estralando os ossos pra todo lado. O esqueleto
baixo pela cidade. Para esse ônibus, Mini! Não! Isso é divertido! Cidade! Um zumbi faz wiggle, wiggle, wiggle. Wobble, wobble, wobble. Jiggle, jiggle, jiggle. O zumbi faz wiggle, wiggle, wiggle pela cidade. E agora? Uma múmia! Sobre esse lugar, Mini. E não são nada boas. Eu também ouvi algumas histórias. E são muito legais. Tic-tac-tic-toc. O rato olhou pro relógio. Bateu uma hora e ele foi embora. Tic-tac-tic-toc. Tic-tac-tic-toc. O fantasma olhou pro relógio. Bateu duas horas e ele foi embora. Tic-tac-tic-toc. Tic-tac-tic-toc. O esqueleto olhou pro relógio. Bateu três horas e ele foi embora. Tic-tac-tic-toc. Tic-tac-tic-toc. A bruxa olhou pro relógio. Bateu quatro horas, ela foi embora. Tic-tac-tic-toc. Tic-tac-tic-toc. Que horas são? O vampiro olhou pro relógio. Bateu cinco horas, ele foi embora. Tic-tac-tic-toc. Este relógio é muito doido, Mini. É o melhor relógio de todos. Tic-tac-tic-toc. A múmia olhou pro relógio. Uma múmia? Bateu seis horas, ela não foi embora. Tic-tac-tic-toc. Legal! Tic-tac-tic-toc. Uau! O monstro olhou pro relógio.
Bateu 7 horas e ele não foi embora. Tic-tic-tac-tic-toc. Os morcegos olharam o relógio. Bateu 8 horas e eles foram embora. Já chega! Vamos sair daqui! Não, Len! Veja quem está vindo! Tic-tic-tac-tic-toc. O morto-vivo olhou pro relógio. Bateu 9 horas e ele foi embora. Tic-tic-tac-tic-toc. Tic-tic-tac-tic-toc. Uma alma olhou pro relógio. Bateu 10 horas e ela foi embora. Tic-tic-tac-tic-toc. Tic-tic-tac-tic-toc. O gnomo olhou pro relógio. Ah, não! Bateu 11 horas. Tic-tic-tac-tic-toc. O zumbi olhou pro relógio. Bateu 12 horas e ele foi embora. Tic-tic-tac-tic-toc. Vamos, Len, vamos! Estamos atrasados! Vamos rápido! Minnie, eu tô indo! Espera aí! Uau! Tem certeza que é aqui mesmo, Minnie? Claro, Len! Todos a bordo! Ei, mal posso esperar! Minnie! Esse trem é muito antigo! Parece que é, não é? Olha essas teias! O trem está andando! Podemos descer? Eu acho que não! Ah, não! De novo não, Minnie! Bem-vindos ao trem fantasma! Logo vamos partir! Embarquem todos nessa louca viagem! Vamos nos divertir! Trilhos quebrados, não se apavorem! Sou sua anfitriã! Agora sentem e se segurem! Do maquinista sou fã! Por que estamos nesse trem, Minnie? Eu não entendo! Cuidado! As luzes estão piscando, Len! E aquilo é uma mão? A tumba da múmia está quebrada. Os vidros já não têm. A ferrovia gira e torce do nada. E assim buzina o trem. Acho que deveríamos parar esse trem, Len. Vamos abrir aquela porta. O que é aquilo? Minha nossa! É um esqueleto ali no chão? Está escuro e assustador. Os monstros curtem a beça. Esse trem é mal assombrado. Que viagem doida foi essa? Uau! Foi fantástico! Eu nunca, de forma alguma, nunca mais vou com você nessas aventuras medonhas, Minnie. Nunca mais. Me diga, mas não foi divertido? Tá bom, foi. Três bruxinhas que eu conheço bem. Amarela, azul e uma verde também. E a bruxinha verde com um morcego no chapéu. Guiava as outras com seu... A noite toda fazem...
das nuvens em suas vassouras. E a bruxinha azul com um gato no chapéu guiava as outras com seu... A noite toda fazem... Bruxinhas seguem a voar pela casetinha com a luz do luar. E a bruxinha amarela com a aranha sim deseja a todos um feliz Halloween. Feliz Halloween, um feliz Halloween. Deseja a todos um feliz Halloween. O que tem de bom numa casa mal-assombrada? Boa pergunta! Vamos entrar e eu te conto! O que tem de bom numa casa assombrada? Tem portas rangendo e um rato na sacada. O que mais me assusta, mas também me agrada é andar numa casa assombrada. Mini, você é divertida. O que é tão engraçado sobre os esqueletos? Eles dançam e balançam na ponta dos dedos. O que é tão engraçado sobre a bruxa má? O jeito que ela olha e a risada que ela dá. Isso não é engraçado. O que é mais assustador numa múmia quando anda são seus passos ou a faixa enrolada na garganta. O que é tão legal sobre o zumbi? Ele anda devagar, nunca vai chegar aqui. Mini, eu não gosto de zumbis. O que tem de bom numa casa assombrada? Tem portas rangendo e um rato na sacada. O que mais me assusta, mas também me agrada é andar numa casa assombrada. Eu tô a salvo aqui. Mini? Mini? Por que você faz isso comigo? O que é mais legal em assustar o Len? O quê? Você foi, você é e sempre será meu melhor amigo. Onde estamos? Por que estamos aqui? Esse esqueleto se chama Júnior. Júnior? Quem é Júnior? Olha, Len! Aquele é o Júnior! João, João, sim, papai! Comendo doces, sim, papai! Que cor eles são? Vermelho, papai! Abra sua boca! Ha, ha, ha! Sua boca, ha, ha, ha!
Era uma vez um zumbi. Zumbi tinha um monstrinho, um monstrinho, um monstrinho. Zumbi tinha um monstrinho verde pegajoso. E onde estava o zumbi? O zumbi, o zumbi. E onde estava o zumbi? O monstro ia atrás. Ele o seguiu no cemitério, cemitério, cemitério. Ele o seguiu no cemitério pela madrugada, onde os esqueletos amam dançar, amam dançar, amam dançar. Onde os esqueletos amam dançar sob o brilho da lua. Zumbi comeu alguns docinhos, uns docinhos, uns docinhos. Zumbi comeu alguns docinhos e deu pro seu monstrinho. Eles beberam suco saudável, suco saudável, suco saudável. Eles beberam suco saudável e seu monstro arrotou. Zumbi tinha um monstrinho, um monstrinho, um monstrinho. Zumbi tinha um monstrinho verde pegajoso. Onde estamos? Por que estamos aqui? Esse esqueleto se chama Júnior. Júnior? Quem é Júnior? Olha, Len! Aquele é o Júnior! João, João, sim, papai! Comendo doces, sim, papai! Que cor eles são? Vermelho, papai! Abra sua boca! Estamos no cemitério de novo! Len, esses esqueletos são divertidos! Você sabe o que eles podem fazer no meio da noite? O quê? Cinco esqueletos dormiam em suas covas e um acordou no meio da noite. Quatro esqueletos pulavam em uma árvore e um escorregou no meio da noite. Eles não paravam de dançar e dar risada, fazendo tudo isso no meio da noite. Yay! Três esqueletos tomavam
sorvete. Um queimou a língua no meio da noite. Dois esqueletos jogavam amarelinha. E um perdeu a perna no meio da noite. Eles não paravam de dançar e dar risada, fazendo tudo isso no meio da noite. Cinco esqueletos vivem no cemitério e amam dançar no meio da noite. Quatro esqueletos marchavam com a música, um adormeceu no meio da noite. Três esqueletos dançavam bem alegres, um tocou violino. Dois esqueletos jogavam xadrez e um chorou no meio da noite. Eles não paravam de dançar e dar risada, fazendo tudo isso no meio da noite. Minnie, o que aconteceu com o último esqueleto? Len, veja! Um esqueleto foi pra casa de rir, nunca mais voltou, tchau, tchau, até mais. Se você está contente, quebre os ossos. Quebre os ossos. Se você está contente, quebre os ossos. Quebre os ossos. Se você está contente, quer contar pra toda a gente. Se você está contente, quebre os ossos. Quebre os ossos. Se você está contente, mostre as presas. Mostre as presas. Se você está contente, mostre as presas. Mostre as presas. Se você está contente, quer contar pra toda a gente. Se você está contente, mostre as presas. Mostre as presas. Se você está contente, diga bu. Se você está contente, diga bu. Se você está contente, quer contar pra toda a gente. Se você está contente, diga bu. Se você está contente, faz uma poção. Se você está contente, faz uma poção. Se você está contente, quer contar pra toda a gente. Se você está contente, faz uma poção. Se você está contente, ria muito. Se você está contente, ria muito. Se você está contente, quer contar pra toda a gente. Se você está contente, ria muito.